Vamos lá, o povo botando a boca no trombone. Aqui a gente fala de tudo, não tem nhenhê não. Papo reto, direto com você de casa. Telespectadora da Rede Massa entrou em contato com a nossa equipe reclamando do que aprontaram pra ela no bairro. Foi lá em Apucarana. E é pra lá que a gente vai. É tanto lixo jogado que metade da rua ficou impedida. O descarte é feito em qualquer canto e vale de tudo. Tem aparelho de TV, restos de um sofá, até fogo tentaram colocar. Não para por aí. Também tem bolsas, entulho, plástico. Um convite para a proliferação do mosquito da dengue. A rua é a Estados Unidos, que fica no Jardim Casa Grande. A Secretaria de Meio Ambiente informou que quem for flagrado descartando lixo em qualquer lugar pode receber uma multa que varia de R$ 75 a R$ 7.500. O descarte de entulhos ou outros materiais deve ser feito num aterro credenciado. Aí o morador banca o custo. Existem pelo menos dois aterros em Apucarana que podem receber o descarte. Bom, se é por falta de informação, vou dar aqui a dica para você, viu? Se tiver dúvidas e quiser mais informações sobre aterro, pode ligar na Secretaria do Meio Ambiente, viu? O telefone lá é 43-3423-0142. Aí o sujeito vai dizer, ah, mas eu não sabia onde jogar. Então deixa na porta da sua casa, filho. Não sabia onde jogar? Joga no fundo, no quintal da sua residência. Se não tem onde jogar, vai jogar na frente da casa dos outros. Ah, relaxamento também tem limite, viu?